Caralho, fazia muito tempo que eu não errava o pouso, velho. Caralho, fazia tempo que eu não fazia essa merda, velho. Mas não deixei a vela ir pra areia. Ó, quem pousou foi o Vinícius, cara. Eu vi, pô. Quem pousou foi ele, ele não caiu, não foi pra areia. Eu vi lá de cima.